De que maneira poderá o jovem guardar puro o seu caminho? Observando, segundo a tua palavra. De todo o coração te busquei. Não deixes que eu me desvie dos teus mandamentos. Guardo a tua palavra no meu coração, para não pecar contra ti. Conformado eu tentei de tudo resolver, cometendo outros erros, tentando me esconder. Vem mudar este coração, Senhor, e me faça resistir ao mal. Quantas vezes